Bora fazer um brinde? Chega naquela universidade sambando lá, sambando na universidade. É, porque a gente é de idade, a gente tem experiência, mas a gente tá bonita bem. A gente tá bonita, mas a gente quer ficar maravilhosa. É isso, é sensacional. Não. Dá até vontade de fazer um ar. Ei, amiga, passei em terceiro lugar, você acredita? Nas ciências sociais, também. É chique. Tava até um pouco também pensativa, né, sobre isso do HIV, quando eu tive o diagnóstico. Agora é saber como que a gente vai seguir em frente. Eu recebi uma notícia, uma oportunidade para um doutorado. E aí eu fui aprovada. É em Berlim. Teve uma vez que eu tava voltando de uma festa, apareceu-se uma figura alta. Era um vampiro, você acredita? Queria chupar meu sangue. Chupar o seu sangue? Hoje, então, temos esse pacto. Hoje, esse pacto. Viemos juntas, voltamos juntas. Até o nascer do sol. Sem medo. Sol e chuva. Você não tá com medo de ir pra lá, não? Não tô com medo, não. É o que eu sempre sonhei. Mas não importa, não faz mal. Você ainda pense, é melhor do que nada. Tudo que você consegue ser ou nada. É uma vida, isso é verdade. Contra qualquer eternidade, ela te mostra que tudo é e não é realidade. Não importa, não faz mal. Você ainda pense, é melhor do que nada. Tudo que você podia ser. Tava doidona quando escrevi isso aí.